Olha, a expectativa é grande, porque começou hoje pela manhã o julgamento de 3 dos 8 acusados, os 8 réus acusados de assassinar um traficante dentro da penitenciária de alta segurança de Charqueadas, a PASC. Quem está acompanhando todos os detalhes desse julgamento é a Bruna Osterman. Os 3 homens apontados como executores do crime são os primeiros a serem julgados. A principal prova é o vídeo do circuito de monitoramento da penitenciária de alta segurança de Charqueadas, que registrou a morte de Cristiano Souza da Fonseca, conhecido como Terel. O Ministério Público acusou 9 homens, mas um dos réus morreu durante o processo. Nós temos organizadores do crime, facilitadores do crime. O mando do crime talvez possa ter vindo de fora da cadeia. Né? A ideia inicial, nós ainda não temos essa apuração. A tese do MP é de que Terel teria sido morto em represália à morte do líder de uma facção rival, Alexandre Goulart Madeira, o Xande, 4 meses antes. Porém, a defesa diz que Terel ameaçou a família de um dos detentos que participaram do crime. Foi um acerto de contas entre o Terel e o Rudinei Henrique, porque o Terel, dentro da PASC, ainda ameaçou a família do Rudinei Henrique. Inclusive, a esposa do Rudinei Henrique vai estar aqui, a qual foi ameaçada a sair da casa, porque o Terel iria mandar colocar fogo na casa se a família continuasse. Os advogados dos réus defendem que apenas os 3 em julgamento hoje participaram do assassinato. E, infelizmente, a lei da cadeia é essa, né? Quando tem família, é intocável. Né? Então, infelizmente, aconteceu o que aconteceu, as imagens dizem tudo. Defesa e acusação optaram por não chamar testemunhas. 6 mulheres e um homem compõem o conselho de sentença, que vai determinar se os réus são culpados. O primeiro a falar foi Luciano Alves Pereira. Ele é o homem que aparece de roupa escura, com detalhes azul claro no vídeo. Os interrogatórios seguem com Rudinei Henrique de Abreu e Rudinei Pereira da Silva. Código de conduta da cadeia muitas vezes funciona mais do que as leis aqui do lado de fora. É um código interno do mundo do crime. Agora, eu não tenho dúvida, Lúcia Helena Calegari e Eugênio Paes Amorim na promotoria, olha, a tendência é de uma sentença pesada para esses 8 réus. Eu não tenho sombra de dúvida sobre isso. Para atualizar as informações, o júri está acontecendo ou parou para o intervalo, a gente volta a falar com a Bruna. Ou aciona a Bruna pela primeira vez, ela apareceu na reportagem. Bruna, conselho de sentença formado, depoimento dos réus, o que está acontecendo nesse momento aí no Fórum Central de Porto Alegre, Bruna? Bruna, boa tarde. Oi, Chamalho, boa tarde para ti e para o pessoal de casa. Pois então, nesse momento acontece um intervalo. Acabou de acabar a primeira parte do julgamento, onde foram interrogados 2 dos réus. E logo mais, à 1h30 da tarde, volta então a sessão do júri. E aí vai ser interrogado o último réu, que é o Rudinei Pereira. Para o pessoal de casa entender um pouco melhor, além do que eu falei ali na reportagem, eles estão respondendo pelo crime de homicídio doloso, quando há a intenção de matar, com alguns agravantes, que é o motivo torpe, que o motivo seria assegurar a hegemonia de uma facção criminosa, e aí vem a questão do assassinato do Xande, que era um rival do Terel, né? É meio cruel, que foi a asfixia mecânica, que usaram sacolas, então foi ainda mais cruel na avaliação do Ministério Público, e também impediram a defesa da vítima, agindo pelas costas e também em um número muito maior. O que a gente vê, você falou ali que a atuação, né, da Ana Lúcia Calegari e também do Eugênio Amorim, que são os promotores desse caso, é sempre muito dura, sempre exige bastante pena, né? A gente vê que nesse julgamento parece ser um julgamento de protesto. O promotor Eugênio Amorim vem ressaltando várias coisas que ele considera, parece, como falhas, tanto do sistema de justiça brasileiro, enfim. Por exemplo, apontando que um dos acusados de hoje, que é o Rudinei Henrique, ele já fugiu 7 vezes do regime semiaberto e mesmo assim continuou recebendo progressão ali, saindo do regime fechado e indo para o regime semiaberto. Falando rapidamente aqui do depoimento, né, do interrogatório deles, o Luciano falou que o objetivo ao eles irem até o Terel foi tirar uma faca que ele estaria usando, e aí nesse momento o Terel teria então ameaçado a família de outro réu, que é o Rudinei Henrique. Aí o Rudinei Henrique assumiu, inclusive durante seu interrogatório, que matou o Terel sozinho, inocentando, portanto, os demais 5 réus que também vão passar por julgamento
julgamento aqui, ainda no mês de julho e de agosto, e os outros dois então teriam participado, mas não necessariamente com a intenção de matar ou de assassinar o Terel. Shemali. Tá certo, obrigado pelas informações. Duas mortes emblemáticas nesse tabuleiro das facções, o Xande e o Terel, e as duas escancararam quanto o Estado é refém disso. Lembram do Anelli, né? Era o chefe da segurança do então secretário Ayrton Michels, fazia segurança para o Xande quando o Xande foi morto lá em Tramandaí. No mesmo ano, assassinaram o Terel na PASC. É o desenho das facções nesse tabuleiro de xadrez e o Estado tentando correr atrás, porque o poder está na mão da bandidagem, está na mão dos criminosos.